Yeti React, trazendo My React pra você. O Yeti de mais um canal parceria, canal do Hakabe. Lembrando a vocês que teremos mais React do Lucas Studio, só porque pela quantidade de fã que entrou aqui no React e quis ver mais React dele aqui nesse canal. Então vamos trazer mais. E de hoje quem tá reagindo é o Graftfal, reagindo ao rap do Sherlock. Galera, se eu acertei aí, você diz aí. Se você assistiu esse anime, coloca aqui nos comentários. Bora pro React. Inclusive, o meu nome é Sherlock. Me chamam pra desvendar casos que nem a polícia pode. Apenas de te observar, eu posso te decifrar. Dentro da sua mente entrar, não tente me enganar. Cada peça eu descubro no final. Não é difícil pra que a solução obtenha. Pra mim não importa coisas como ser errado bem ou mal. Apenas quero um caso que me entretenha. Quando se elimina as probabilidades, somente mostrará a verdade. Diferente eu posso ver, eu vou achar você. Como foi morto na noite anterior, alguém manipulou. Pra mim está claro, eu sei que você está no navio. Pois bem, aceito o seu desafio. Saiba que eu irei te encontrar, vou te pegar. Mas das tuas mentes contra, eu irei ganhar. Então vai, corre pra onde for, vou achar você. Posta as tuas mentes contra, eu irei ganhar. Então